É, rapaziada, uma semana se passou, estou aqui na casa da minha sogra, aqui em Long Island, né? 7 dias, hoje vai ser o 8º dia, né? Desde que saímos do nosso AP lá em Jersey City, como vocês viram, expirou o contrato, né? Então, como a gente está prestes a mudar para nossa casa permanente, a gente teve que vir para cá primeiro, até que as coisas se finalizem por lá. Bom, tem uma atualização, nessa uma semana que a gente está aqui, eu vim para cá, cara, sem nenhuma perspectiva de saber quando que isso iria acontecer. Eu saberia que iria ser nesse mês, mas a gente não tinha um dia exato. Não temos um dia exato ainda, mas as coisas progrediram. Neste sábado, né, nós fomos lá pela manhã acompanhar a inspeção final, né? E aí passou na inspeção final, cara, tudo certo. Pequenos probleminhas, coisas não graves, assim, acabei nem filmando. Muito estressante todo esse processo, tá ligado? Aí, rapaziada, 32 graus, não estou aguentando. Terminando mais um tour aqui em Nova York. Bom, rapaziada, uma semana se passou. Agora é dia 15 de julho. Olha aí, estamos fazendo um vlog com vários dias, né? 15 de julho, muita coisa aconteceu. Passou 4 de julho já. Vimos os fogos. Olha o bonezinho de 4 de julho, moleque. Mas enfim, já passou muita coisa. Agora temos uma data definitiva para nossa mudança, mas não mudamos ainda, né? Estou aqui na casa da minha sogra, no banheiro, né? Banheirona monstra. É, não mudamos ainda, cara. 15 de julho, meu Deus do céu, mas que mudança que não acaba, né? Mas vai acabar, rapaziada. Vai acabar, porque a mudança já tem data. Essa quinta-feira, ou seja, dia 18, a gente vai lá e pega as chaves pela primeira vez da casa, moleque. E aí no sábado, né, na verdade na sexta, dia 19 agora de julho, vai ter a limpeza, né, limpeza geral lá da casa. E aí no sábado é quando a gente, de fato, nos mudamos. Vamos pegar um U-Haul daqui de Long Island e dirigir lá para onde a gente vai morar, em Upstate, New York. Pois é, rapaziada, finalmente a gente vai se mudar aí. Esse processo ele tá sendo extremamente longo e é fora do normal demorar tudo isso, né? Para você financiar uma casa, o processo de um financiamento deveria demorar 1-2 meses no máximo. Só que para nós tá demorando bastante. Várias questões que aconteceu aí, eu acho que eu até expliquei no último vídeo, né? A gente acabou desistindo no meio, a gente achou que não ia comprar a casa, ia pegar outra. Acabou até negociando com outra no meio do caminho, né? Mas no final, e acabou voltando pra casa aí que a gente tá vindo desde fevereiro. É tenso, cara. E morando esses 15 dias aqui na casa da minha sogra, eu tenho... Tô pegando a manha de como que é morar no subúrbio, né? Lá em cima vai ser uma área completamente diferente daqui, porém é a mesma dinâmica de você não ter metrô, não tem ônibus, não tem transporte público. Tem que dirigir seu carro para a linha ferroviária, que aí sim ela vai te levar para Nova York, né? O ticket é bem mais caro, né? O ticket daqui, da minha sogra, eu fui trabalhar esses dias, né? Fui fazer tour essa semana e tal. E eu tava pagando R$15,50 para ir, R$10,50 para voltar. Ou seja, para ir eu pagava o valor de horário de pico, para voltar off-peak, né? Então era um pouco mais barato. E a gente também tá perto de mercado, vai estar perto de várias lojas para fazer vários conteúdos, mercados, enfim. E é isso, vida que segue, vida que continua, a gente vai ter que se adaptar aí, né? É, mas com certeza é algo que a gente tava querendo há muito tempo, eu e a Nicole, né? A gente queria mudar para fora da cidade grande, mudar num... E morar num lugar muito mais calmo, né? A gente meio que tá estamos na fase de aproveitar algo mais calmo, né? Uma vida mais calma aqui nos Estados Unidos, né? E eu tô bem animado, cara. Tô bem animado aí para as coisas que... Pra essas mudanças, né? Mudanças são boas aí. Nem sempre é confortável. Mas, enfim. É isso, né, cara? Depois de 18 dias, estamos aqui na manhã do dia 18 de julho. Hoje nós vamos nos mudar aí pra nossa casa nova, moleque. Vamos que vamos. Aí, ó, vamos gravar. Não, vamos gravando. Português. Vamos gravando em aí, inglês. Ó. Nicole falou assim: ah, podia gravar uns vídeos, né? Do dia aí, ó, assinando os papel, né? Aí, tamo aí, ó, vamos gravar. Salve, um salve. Um dia muito importante. Um dia muito importante, né, Nicole? Sim. Um dia de assinar papéis. Nós compramos nossa casa. Compramos nossa casa, vamos assinar os papéis.
É? Sim. Vamos ver aqui, ó. Temos algumas coisinhas aqui no carro, tipo nosso colchão, minha bolsa, laptop, aquelas coisas básicas, né? E aqui a gente tá aí apenas a 2 horas da nossa casa nova. E estamos saindo aqui de Long Island, né? E é isso aí, vamos que vamos. Don't you worry, I will record some bits in English, okay? Some bits? Uh-huh. All the bits. It's gonna be mix. Mix and match. We did it! Oh, yay. Congratulations, baby. Is this her? E aí foi isso, rapaziada, conseguimos as chaves aí, como vocês estão vendo, fomos para casa, né? Tomamos um champanhe na casa pela primeira vez aí, um brinde, né? Muito bacana. E agora começa os trabalhos aí, começa a nossa limpeza, né? Aqui dando uma varrida aqui, dando uma vassourada, que o negócio tá sujo, moleque. Vai vir as empregadas amanhã aí, né? As domésticas. Mas mesmo assim eu tô tendo que dar uma limpada, porque a gente vai botar nosso colchão aqui, né? A gente vai dormir aqui hoje. O negócio tá sujo, mano. Vou mostrar meu detalhe pra vocês. Tava até falando pra Nicole, seria legal colocar aqui um carpete, né? Carpete seria legal. A gente vai abrir, né? A gente vai abrir, vai quebrar essa porta aqui pra conectar os dois lados da casa, né? Ficar conectado aí. Mas é uma casa bem antiga, de 1757, né? 260 e poucos anos, alguma coisa assim. A gente tá instalando aqui um novo trinco, né? A Nicole tá sofrendo aí, tá apanhando. But it's gonna work, right? Yeah. I just need to... Comprei da Amazon aqui, ó. Paguei $80. Foi isso? Was it 80 bucks? Yeah. 80 bucks. É quase que um smart lock, né? A gente não quis com Wi-Fi. A gente quis um normalzinho, mesmo básico. Então tinha mais caros e tal, mas a gente gostou desse da Philips. Comprando no desconto da Amazon aí, que teve Amazon Prime Day, né? Caramba, rapaz, eu tô precisando de um barbeiro, né? Olha isso. Tô doido aí, essa loucura, essa mudança. Finalmente acabou, moleque. Acabou não, né? Tô gravando o vídeo hoje, é quinta, já dormi aqui. Sexta, as empregadas vêm, a gente volta pra Long Island. Sexta noite, dorme. Sábado de manhã, caminhão usada pra cá. Aí sim, a partir de sábado a gente tá de fato aqui, mas... Ah, já conto que é hoje, né? Hoje é o primeiro dia aí. Tamo limpando, tá? Mano, o banheiro tá zoado, moleque. O banheiro não tá bacana. A ideia é trocar essa banheira, né? A banheira tá assim por causa do sedimento, né? Ficou pingando água aí por quase um ano. E uma água que não tá sendo filtrada, não tava sendo filtrada, né? A gente arrumou tudo isso e tal, só que aí fez esse estrago na banheira. Não é sujeira, não. Ah, claro, tem um pouco de sujeira, né? Mas uma boa parte disso aí é... sedimento, né? Da água. É por isso que deu maior trabalho, né? No geral, a gente vai... No final, a gente vai trocar isso aqui tudo, né? Mas, cara, não tem nem espelho aqui, velho. O outro banheiro lá do outro lado tem espelho, né? Esse aqui não tem espelho, não. Mas, enfim, vou dar uma varrida aqui. Olha, tudo sujo. Mas, mano, o quintal é gigante, hein? Você é louco. Quintalzeira monstro, moleque. Mas deixa eu continuar aqui. Vamos ver se eu posso terminar isso rápido. Ok. Porque nós vamos definitivamente dormir Estamos aqui no Home Depot fazendo umas comprinhas, né? Não é? Olha aí, cara, não está ruim, hein? Estamos aqui no fim já do dia, 8 horas. E assim que tá as coisas aqui. E aqui está o quintal, né? Quintalzão monstro aí.
Bom dia, pessoal. Bom dia a todos aí. Sejam bem-vindos. Esse vlog aqui definitivamente é o vlog mais longo que eu já fiz, né? Mas, graças a Deus, esse processo de mudança tá acabando. Nicole tá dormindo, é 6 da manhã agora, né? Eu saí aqui, tá 15 graus, vocês acreditam, velho? No meio de julho, 15 graus às 6 da manhã. Muito bom, né? And the toilet paper somewhere. Hmm. But a lot of it I think we should just like pack in the car again. É, rapaziada, estamos aqui no fim do dia 19, né? Sexta-feira. É, dormimos lá ontem à noite, como vocês viram aí, né? As meninas foram lá, limparam. Nossa, a casa ficou bonita, hein, mano? Pois na limpeza brasileira, olha só, rapaziada, foram as meninas brasileiras lá, por acaso, porque a Nicole que tava no comando disso tudo aí, ela contratou umas mulheres da limpeza e tal, que apareceu lá. E aí, por acaso, as mulheres brasileiras. Como que eu sei? Que na hora que a mulher chegou, a gente foi receber a mulher na garagem, né? E a mulher desceu do carro com a camisa do Galo, mano. Camisa do Galo aí não tem jeito, né? Aí eu olhei assim e falei, qual que é a chance dessa mulher não ser brasileira? Eu falei, é zero. Tem Danbury aqui do lado, né? A cidade que a gente mora é próximo de Danbury, em Connecticut, que tem muitos brasileiros, né? Então eu perguntei, se é brasileira, sou? Aí eu falei, vixe, agora já era. Agora sei que eu vou estar em boas mãos aí, vai ser uma boa limpeza. E foi, nossa, a mulher limpou tudo. Ela e a ajudante, né? Elas ficaram quase que o dia inteiro lá em casa, desde as 9h40 até... praticamente 5 horas da tarde as mulheres ficaram lá trabalhando. Trabalho muito bom mesmo. Por acaso aí, né? E, bom, aí a gente voltou hoje, né? Vamos dormir aqui hoje à noite para que amanhã cedo a gente possa fazer a mudança e levar tudo, né? Então o vlog vai continuar aí até a gente mudar e ter todas as coisas lá de fato, né? Que vai ser sábado, amanhã mesmo, né? É isso, rapaziada. Vamos que vamos. Aqui é pilota, hein? Pilota de fuga. Pilota de fuga. Truck height is 12 feet, says. Rapaziada, estamos aqui no caminhão, prontos para nos mudarmos oficialmente. Agora acabou. Depois que a gente levar esse caminhão lá para Brewster, acabou, moleque. Estamos mudados aí. A Nicole tá dirigindo, que ela tem experiência com dirigir caminhão aí. Eu nunca dirigi um caminhão. É isso aí, rapaziada, se passaram aí, o quê? Se passaram uma semana que nos mudamos aí pra nova casa, estamos finalmente aqui, finalmente semi-aclimatizados, vamos colocar assim, né? Amanhã vai fazer uma semana aqui, né? Bom, e de fato nos mudamos aí para o estado de Nova York, né? Estávamos no estado de New Jersey antes e agora estamos no estado de Nova York novamente. Não estamos na cidade de Nova York, como eu expliquei, né? Estamos aí... em Upstate Nova York, condado de Putnam, né? Que aí, após Westchester, é mais pra cima, né? Eu estou aqui aproximadamente, coloca aí, 55 minutos agora, de noite, assim, umas 10 da noite, né? Do Brooklyn. 55 minutos do Brooklyn, ali do Harlem, em Manhattan, devo estar... cara, coloca aí uns 45, 40 minutos também, né? Então, de carro, né? Agora, isso fora do horário de pico também. Agora, de trem, né, a gente tem aí 1h20 de trem para chegar em Manhattan, né? Então, tranquilo, a gente se adapta aí. Era um pouquinho menos, né, quando a gente morava em Jersey City. Agora vai ser um pouco mais, porque a gente tá mais distante mesmo, né? A região fica tipicamente suburbana aí dos Estados Unidos, né? Que a gente tá perto de uma fazenda, estamos perto de várias outras residências, mas não tá tudo amontoado, muito próximo um do outro. Tá numa boa distância, né? Tanto é que a gente tem um terrenão bacana aqui, tem... eu vou falar em acres, né? Porque tudo bem que nem todo brasileiro vai entender, mas aí vocês, se tiverem curioso, só bota a tradução aí no Google, né? Eu vou falar em acres porque aqui a gente, pô, assinou contrato, tudo foi falando nessa medida, né? Então a gente tem um terreno aqui de 1,5 acres, né?
1.5 acres, não sei quantos metros quadrados isso seria, mas você com o Google aí você consegue descobrir quanto que é isso, né? Perdoem, mas aqui a gente usa essas medidas, então terreno bem grande, inclusive, cara, muita coisa já tá mudando, já vendemos um fogão, vendemos não, né? Doamos um fogão elétrico, né? Um dos fogão, tem dia dois fogão na casa, a gente doou um fogão elétrico, a gente usa o a gás, né? Como funciona é gás, é encanado, como é que é? Geralmente, cara, o gás sempre foi encanado, morando em Nova York, né? Na Manhattan, Queens, tudo, o gás sempre foi encanado. Aqui, o gás, ele é um tanque, é um puta de um bujão de propane, né? Propane é gás normal, né, rapaziada? Acho que é gás de cozinha mesmo que nós usa, né? E aí ele fica no quintal ali, fica um puta de um cano, de um barrilzão de propane, fica no quintal, né? E aí um fiozinho leva lá pra cozinha, né? E o restante, o que mais aqui na casa é aquecimento a óleo, né? Mas agora a gente não tá usando porque estamos no calor, tá um calor danado. Eu estou aqui no onde vai ser o meu escritório, né? Onde vai ser meu computador, meu laptop ali para responder os e-mails. Aqui é onde tem a televisão, tô sem a luz agora, a televisão tá agindo como se fosse uma luz aqui. Aqui vai ser minha estação de jogar um game, né? Comprei um tapete hoje, chegou agora. Colocou um sofazinho aqui, legal, né? Cara, a gente duplicou pra mais, acho que a gente triplicou de tamanho aí, de espaço, né? Em relação ao último lugar que a gente morava, aqui é bem espaçoso mesmo. Aqui tá trabalhoso, né? Porque é uma casa antiga, uma casa velha, precisa de muita reforma, né? E não tá sendo fácil, tá tudo tá sendo uma batalha, né? Hoje a gente comprou aí o aparelho de cortar grama, né? Nossa, cara, fiquei feliz, viu? Porque a gente não tem, a grama tá crescendo, é um puta de um quintal. Então vai ser bem da hora aí, vou fazer um vídeo pra vocês. O quintal é muito grande e, bom, aí é isso, né? Essa segunda-feira aí eu vou fazer o meu primeiro tour. Tirei uma semaninha de férias, né? Na verdade, sessão de fotos essa segunda-feira. Hoje é sexta, né? Sexta-noite. Segunda-feira vai ser minha primeira vez indo para Manhattan, morando daqui, né? Trabalhar. Então vamos ver como é que vai ser aí. Vai ser diferente, mas vai ser interessante. É, nunca nem peguei o trem, né, cara? Nossa. Tipo assim, não dá pra sair andando aqui de onde eu moro. Ah, como assim não dá pra sair andando? Se você quiser, você sai andando, de boa. Não tem calçada e tudo é distante, tá ligado? Então o supermercado mais próximo é o quê? 5 minutos dirigindo. 4 quilômetros da minha casa. 5 minutos dirigindo, 4 quilômetros da minha casa, né? Então, quer dizer, é uma distância longa. Tipo assim, seria muita caminhada sem calçada no meio do matagal, tá ligado? A gente já viu o veado cruzando aqui. Tartaruga no meio da estrada, né? Nicole quase atropelou a tartaruga. É bem no meio do mato mesmo, né? Colocar assim. Mas o pessoal aqui é gente boa, pessoal mais velho, né? Pessoal que mora aqui na região, tudo mais velho e tal. Americanão mais trampista mesmo, né? Os americanão trampista. E o Trump, hein, rapaziada, que, nossa senhora, quanta coisa aconteceu desde a última vez que eu vim falar aqui, que eu fiz conteúdo pra vocês, já aconteceu tanta coisa com o Trump e Biden sai, se vocês quiserem que eu fale sobre isso também, a gente faz uns videão monstro aí. Mas enfim, né, vamos continuar aqui, muita reforma esse fim de semana, tem mais coisa pra fazer. O meu lado aqui, vou ver se eu, vamos mostrar um pouquinho então? Enquanto isso, a Maxine aqui, hi Maxine, my cute little girl. Maxine tem medo da câmera, né, cara? Que problema é esse? Vai embora, Maxine, não vai embora, não. Fica com o papai. Isso, fica com o papai. Esse aqui é o espaço, né? Que a gente estava aí falando. Maxine aí. Que a lente é apertada, né? Eu tô sem uma lente wide aqui, mas eu vou pegar o celular. E aqui a televisão, né? Um monte de besteira aí. E aqui tem... outra coisa também, na verdade aqui era um quarto, né? Eu acredito que por ter cabide aqui, bagulho de cabide e tal, closet, isso aqui era usado como um quarto antes, né? Mas nós não vai usar como quarto não, moleque, nós vai usar como um escritório aí, uma base do Patrick, né? Base das edições. Bom, rapaziada, vamos lá, vou tentar não usar aqui a lente wide, né? Essa aqui é a lente wide aqui, mas vou tentar usar a lente normal, senão fica muito escuro, né, cara? Aí tá meu computador, né? Esse desk aí, ele tá travado nessa posição alta aí. Então, por enquanto, eu não tô usando o computador. Tô só usando aqui o laptop, né? Só minhas coisinhas. Aqui tem um ar-condicionado, né? Vocês veem que aqui, cara, é baixo, né? O teto, ele é baixo porque a gente tá no Eric, né? Praticamente estamos no telhado da casa, né? Para lá eu não vou mostrar agora,
Daí a gente, só mala, vou chegar pertinho só pra vocês verem. Mala, tudo que a gente não tá usando no momento. Tá aí, tem um umidificador aí também, tal, e ali vai ser a porta, vai ser bem ali. Porta pro escritório na Licole, que não existe ainda essa porta, né? A gente vai abrir o buraco. Mas enfim, vamos descer aqui. Vou tentar abrir para vocês verem como é bem apertado essa casa antiga, né? Tem uma luz aqui que a gente pode ligar. Não ligou a luz por quê? Essa luz geralmente liga. Qual que será que foi o problema aqui? Ah, moleque. Casa velha, né? Tem os seus truques. Bom, descendo aqui das escadas, a gente tá aqui na sala principal, né? Bagunça, rapaziada. Então aqui, ó, sobe lá pro meu office, né? Como vocês viram. E aqui é, a gente vai, provavelmente vamos colocar uma mesa de sinuca aqui no meio, né? Tem a lareira aqui. Bacana, né? Mas aqui por enquanto tá sendo só o escritório da nossa queridíssima, né? E aqui também é a mesa de jantar, uma poltrona, e ali é o quintal também, né? Aqui é a cozinha, no caso, né? Tô falando que aqui, para esse lado, é o quintal, né? Quintal pra lá, quintal pra lá. Enfim, cozinha. Tem que arrumar muita coisa aqui ainda, né? Mas é uma cozinha bem funcional. Fogão aí a gás normal, geladeira. Também muito boa, né? Muito bacana aqui a cozinha. Não tem lavadora? Tem lavadora, tem lavadora. Tudo direitinho, né? Enfim. Muita coisa, muita caixa, né? Muita coisa para desempacotar, mas vamos andando. Vamos andando aqui para... Essa parte aqui é bonita, né? Tem essas madeiras expostas, né? Vamos andando aqui para o nosso quarto momentâneo. Acho que a gente vai mudar de lugar o quarto. Não tem luz também, né? Não tem luz no teto, rapaziada. Vocês percebem? Aqui nos Estados Unidos é muito comum você ter sempre uma lâmpada, uma luminária, né? Uma parada assim. Tem uma luz ali no banheiro. Vamos lá ligar a luz do banheiro? Tem um banheiro aqui. É o primeiro banheiro da casa, né? Banheiro, moleque. O banheirão tá bonito, ó. Esses dias fui na Home Depot, 2 dias atrás, comprei aqui. Já que a gente não iria substituir toda a privada, né? A gente substituiu apenas aqui. Tem até um papelzão lá. A tampa da privada, né? Comprei uma nova. Sabe quanto que eu paguei na... Sabe quanto que eu paguei na tampa da privada? R$7,99. De madeira ainda, madeira branca, né? E aqui tem mais algumas coisas, né? Isso aqui é bagulho de temperatura. Antigo, não deve funcionar. E a Maxine já tá ali pronta pra ir dormir, né, Maxine? Maxine pronta pra ir dormir. Que vai ser a mesma coisa, né? Tem uma passagem aqui. É que era dividido em duas casas no passado, né? Lado A e lado B. Agora a gente tá aqui no lado B. O lado B a gente não está usando muito, né? Maxine, Maxine não pode vir pra cá não, porque aqui... Esse lado B aqui, ele ainda tá sendo limpo, né? A Nicole tá desinfetando ali. É a escada pra ir pro escritório da Nicole, né? Isso aqui são as nossas lavadoras aí. Lavadora de roupa e secadora, né? Vamos ver onde que a gente vai colocar. Aqui é outro banheiro, né? Outro banheiro. Pequeno. Bem pequeno o banheiro aí, né? Mas dá pra dar uma cagada. Certo? Aqui é aquela cozinha que eu falei que tinha aqui. Fogão elétrico, né? Que a gente... colocou aí para doação. Já vieram. E aqui tem um fogão também, né? É fogão não, é geladeira. Que também está para doação aí. Um modificador de ar aqui. Tem que dar uma limpada. Veio com a casa, né? Essa aqui nossas ferramentas aí de landscaping. Que é para fazer a jardinagem aí da casa, né? Deixa eu ver se essa porta tá aberta aqui. Eu já vou fechar ela. Eita, já caiu já. Pior que caiu o bagulho lá do outro lado. Foda-se, né? Depois eu pego outro dia, quando tiver de dia. Tá mó breu lá fora. Tem que tirar essa parada daqui, né? Mas enfim, vamos subir. Vamos subir
pra ver a última parte da casa. Outro dia eu mostro o quintal e o lado de fora pra vocês, né? Esse lado, infelizmente, tá com a infestação de ratos. A Nicole tá eliminando um por um e limpando também, né? Aqui onde vai ser o futuro escritório dela. Subindo aqui no escritório da Nicole. Muito trabalho sendo feito, né, Nicole? Ai, minha cabeça! Bati a cabeça aqui, ó. Olha como que é o negócio, cara. Tem que tomar cuidado aqui. Isso aqui possivelmente a gente vai fazer uma manutenção, né? Fazer uma escada de um jeito diferente, mas... Salve, Nicole! Salve! Como é que tamo? I just got sawdust in my mouth. How's it going? What you doing here? It's good. I'm filling the hole where the mice were. I've got the insulation in, and I'm putting in the top part. Mm-hmm. I'm so tired. You enjoy being a homeowner? Yeah. This is so close. Yes. I'm enjoying it. I'm not enjoying this part because it's icky. It's trabalho mice. Duro. Trabalho duro. Trabalho duro, rapaziada. Compramos uma casa. Agora temos que fazer toda a manutenção, né? Manutenção. Manutenção. É. Não, isso não é manutenção. Não? Não, é trabalho. Olha aqui, ó, a gente achou dois ratos aqui já. A Nicole colocou uma armadilha para ratos. Mas uma armadilha, rapaziada, que não é aquela que mata, né? Tipo uma ratoeira, ó. Uma armadilha que realmente segura os ratos ali. E a gente dirigiu rapidinho, um minuto ali, pro... Tem um lugar ali onde a Nicole soltou os ratos, né? Tem uma fotos. Tem fotos? Sim. A Nicole vai mostrar fotos para nós aí, vamos ver. What are these photos, Nicole? This is what it looked like before. You could see like the beams uh-huh. behind it and like the whole roof. Nojento. And then, yeah, you can see it mostly there. Uh-huh. And then I put in insulation. Uh-huh. And now I'm working on putting in wood. Aí, basicamente ela colocou ali, né? Colocando um monte de coisa ali pra fechar esse buraco aí de onde esses ratazana tá vindo. Ratazana não, né? Dois ratinhos. Tinha muito cocô de rato nessas gavetas aqui quando a gente mudou pra cá, né? Mesmo com a manutenção aí, a manutenção não, né? Mesmo com a faxina, né? Fizemos uma deep clean aí. Mas mesmo com isso, esse lugar aqui, né? Que é o lugar mais sujo da casa, vamos colocar assim. Ele ainda não ficou muito, muito limpo. O restante da casa ficou bom, cara. Ficou legal. Mas aqui não ficou muito limpo ainda não. Mas agora é isso, né? Agora vamos ver se a gente dá um rolezinho. Vamos lá no nosso restaurante favorito. Já temos um restaurante favorito? Não vamos. Vamos no restaurante favorito? Não. Por que não? Oh, well, as maninitas, pero será a las 10. Nossa, a Nicole falou tudo errado. Falou espanhol, pero, será. As palavras aí de espanhol, mas tudo, vocês entenderam, né? E falou 10 da manhã, era pra falar 10 da noite. 10 da noite. 10 da noite, vamos ver que horas são aqui no relógio do Patrick. Como você falou? Oh, 10:17. Não dá mais pra ir no restaurante favorito? Não. Agora fodeu, agora vamos ter que fazer o quê? Eu não quero Big Mac, não. Ah, temos steak, Nicole. Vamos fazer um steak bacana. Fazer um bife pra nós, com arroz. E finalizar a noite, beber uma cervejinha. E é isso. Certo? Então dá tchau aí, Nicole. Depois a gente faz um outro vlog cortando a grama. Cutting the grass. That'll be fun. Tchau. I'm saying tchau? Yes. Tchau. Valeu. Valeu. Então é isso, rapaziada, espero que vocês tenham gostado aí do vidão da nossa nova casa, né, como está de noite, tem, tipo assim, não tem nem como mostrar a vista da janela, de dia a vista é só árvore, né, e de noite é só um breu mesmo, né, e agora vamos voltar lá pro outro lado da casa, enfim, casa grande, né, rapaziada, casa grande, bastante trabalho. Hi, Maxine, a Maxine, né, como eu falei, não pode e lá pro outro lado, que o outro lado ainda tá sujo demais, né? Finalizar foi uma semana muito cansativa, né, cara? Nossa, cara. Tô cansado demais, dormindo pouquíssimo aí.
fazendo as coisas da casa, trabalhando. Mas é isso, né? É um sonho, uma conquista alcançada na nossa vida aí, com certeza. Tamo junto, nos vemos num próximo vídeo aí. Com certeza eu vou fazer um próximo vídeo rápido. Né não, Maxim? Vamos fazer um vídeo rápido, né, Maxim? Não pode demorar. Maxim tem medo de qualquer tipo de câmera. Maxim, vem aqui. Vem falar com a câmera. Olha como é que ela fica.